Vários. Então são 17 LEDs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Botãozinho desse, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 botãozinhos. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 botãozinhos. E LED são 17. Deixa eu ver. Vamos ver. 1, 2, 3, 4.
cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Três com três, seis, 16 e um, 17. Certo? Então, vários componentes. Não sei se ligando aqui, tem que conectar. Certo? Conectado no outro, na outra parte, e tem que colocar na energia, ver se está funcionando essa parte. Essa panela ela queimou, parou de funcionar. Eu já mostrei na outra parte ali uma resistência grande. Aqui vou mostrar. Essa resistência, certo? Para ligar essa resistência, tem que vir essa parte aqui. Eu até marquei aqui, azul e o preto. Então, esse fio azul vem para cá. E esse fio preto, ele vem para cá. E esse conector daqui. Conector, ele encaixa aqui. Até eu marquei também. Ele encaixa aqui, certo? Então ele encaixa aqui. Tem até dois buraquinhos. E aqui é só dois, né? Ele encaixa aqui nesses dois pininhos aqui, ó. Tá vendo? Esses dois pininhos aqui. Aí, deixa eu ver se tem mais esse daqui. E esse conector daqui, ele conecta aqui, nesse. Certo? Ele tem o lado certo. Ele é assim, é. Conectei. Eu quero ver se no caso não testar a resistência agora, porque essa resistência tá uma aparência aqui queimou. Tá vendo aqui? Queimado, pode ver que essa parte aqui tá diferente. Tá queimado, esse parafuso tira. Esse aqui não sei se serve. Eu não entendo. Apenas um curioso aí. Agora eu acredito que esse time, eu digo assim time porque quando liga a panela de pressão, aí tá o tempo lá, supor 10 minutos, aqui ele vai diminuindo. Então pode ser um cronômetro, cronometragem, né? Para o tempo. 10 minutos e vem até zerar. Eu vou depois, se ele tiver a oportunidade, testar e mostrar para vocês. Mas o que encontrei, pessoal, foi muita coisa dentro da panela de pressão elétrica. Na panela de pressão elétrica, pessoal. Acredito que até encontrei uma parte que parece ser isso aqui. Dá pra fazer uma churrasqueira. Um lareirozinho. Isso aqui é porque é um estanho, tipo, não é aço, um ferro estanhado. Que aguenta fogo, né? Temperatura quente. Porque pra aguentar aqui é como queimou essa parte. Certo, pessoal? O vídeo é esse aí. Depois, se tiver oportunidade, eu posso mostrar essa parte aqui. Minha curiosidade é ver se está funcionando essa parte. É que eu mais tenho interesse. Esse botãozinho tudo aqui eu tenho interesse. Os LED. Mas eu. Às vezes eu guardo isso aqui, mas não. Depois eu acabo jogando. Isso aqui serve.
pessoas que gostam de fazer gambiarra, gostam de fazer invenções. Isso aqui é um prato cheio. Olá, pessoal, até mais. Olá, pessoal, continuando aqui, que é Deus Sanson, Arte e Natureza, na curiosidade aqui de ver o que encontramos na panela de pressão elétrica que estava quebrada, e encontrei várias peças e vários componentes elétricos e encontrei essa preciosidade aqui. Eu vou conferir se está prestando aqui. Então aqui eu já conectei aqui a tomada, esse cabo é o cabo da panela de pressão, certo? Então eu não, já desacoplei, já tirei da parte onde fica a resistência, porque provavelmente a resistência está queimada, eu não quero ligar conectado lá, então eu tirei, certo? Os fios lá, tudo que vai para a resistência. E aí eu vou botando a tomada aqui para ver se está funcionando. Aqui, vamos ver. Olha, deu um... Tá aqui na tomada, pessoal, e deu um sinalzinho aqui, certo? Tá funcionando. Ainda que eu tirar aqui, ó, apagou, certo? Colocando. Então aí, pegou aí. Então tá funcionando essa parte. Agora eu quero ver como é que eu uso ele, porque esses botões aqui, cada um desse aqui, aqui é um LED, do lado do LED tem um botãozinho que você aperta para ligar ou para fazer funcionar a parte do tempo, temperatura, sei o que, tá? Eu não entendo muito sobre isso, eu não entendo quase nada. E aí o que vamos fazer? Eu vou aqui pegar essa parte, que essa parte aqui, ela é a que diz, vamos supor, ajuste fino, tal, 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 aquecer, cancelar, menos, mais, antepressão, refogar, frango, legumes, peixe, aqui arroz, feijão, carne, pudim. Ah, o time. O time. Então, já que o time aqui, no caso, olhando por aqui, certo? Essa função daqui, nós vamos ver o time. Como vocês estão vendo aqui, aqui é o time. E aqui, menos e mais. Então, esse é menos, esse é mais. Não, isso não. Aqui, esse é o do meio, é aquecer e cancelar. Certo? Esse é menos, menos. Por aqui, ó. Menos. Certo? E mais. E esse é o time. Tempo. Esse. Então, vamos. Olhando por aqui assim. Que eu tirei, não quero colocar agora. Agora. Oi. Pegou aqui. Tá pegando aqui agora. De acordo com essa parte aqui. É o time, tempo. Vamos ver aqui. Aí eu marquei. Menos. Minuto e 20.
Pois é, então tá funcionando, pessoal. Falou. Até mais. Puxar aqui da tomada.